Aqui eu fiz um esboço usando o isopor, eu fiz um desenho, tá? De como vai ser a frente da lareira. Tem umas medidas aí, tá? Os recortes, correto? E vocês vão olhando aí, tá bom? Deixei os cálculos direitinho, então a frente será essa, o recorte da entrada será esse aí, tá? E a medida do vídeo, quando ele for passando, você vai entender por que esse quadrado aí no meio, tá bom? Seja bem-vindo, esse é o seu canal Transformando com Isopor. Voltando aqui na imagem, agora nós vamos contar quantas placas nós vamos usar até agora, ó. Nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6 placas que eu já marquei as medidas, tá? Eu estou deixando bem registrado para se houver alguma dúvida você voltar ao vídeo e verificar as medidas, tá? Então eu tenho duas placas que serão à frente, tá? Essas duas aqui são à frente daquele quadrado que eu mostrei para vocês, tá? Essas duas medidas de 10 centímetros serão complemento de cada lado, tá? Essas quatro aqui, que são com 15 centímetros, também vão ser à frente da lareira. Tem estas duas aqui, que está escrito lateral, que será a lateral, um de cada lado da lareira. E essas duas que está escrito 25 centímetros, que é o meio, é que vai ficar no meio, no central da lareira, dando apoio a essas placas da frente. Tá? Mas à medida que eu for fazendo, vocês vão entendendo o desenho, tá? Então são 6 placas que eu já marquei as medidas para vocês. Aqui eu já tenho também os boiseries, isso é sobra já dos outros trabalhos, né? Mas você vai precisar usar boiserie e você encontra no Mercado Livre. Você vai precisar comprar em torno de 20 boiseries, tá? Se você for fazer a lareira, tá? Use boiseries de 3 centímetros. Eu coloquei ali de frente para o sol para vocês terem uma ideia. Eu já removi as medidas que eu cortei. Então aí a parte central da lareira, né? Que vocês estão vendo, tá? E nós agora vamos partir para a montagem dessa lareira. Dando continuidade agora ao vídeo, eu vou passar para o próximo passo, que é fixar essas partes de 10 centímetros na lateral da placa. Então vou colar todas aqui com massa corrida, ou você pode usar massa acrílica para colar na lateral, tá? Uma dica que eu quero dar para vocês, vocês podem usar para fixar durante o tempo, até secar, vocês podem usar palito de dente, é o que eu uso, esses palitos de dente, tá? Para prender o isopor enquanto ele seca. Depois você pode até deixar lá, serve como reforço. Então vamos continuar? Agora aqui eu começo a passar a massa corrida, como vocês sempre sabem, é o que eu mostro para vocês nos outros vídeos, é passar um pouco de massa corrida ou massa acrílica, se depende do que você preferir. E você vai passando aqui na lateral, onde vai encostar lá na outra placa, tá? Vou trazer um pouco mais para frente para vocês terem uma ideia. Então o que eu vou fazer aqui? Isso aqui, ó, tá? Trazer a medida, encaixar aqui assim, ó, tá? Apertar um pouquinho, para ela dar uma sustentação, uma aderência, tá? Aqui, ó. E para fazer o reforço, para fazer o travamento dessa parte, para ela não soltar, eu vou usar agora os palitos de dente que eu falei para vocês, né? Vou pegar o palito de dente, como vocês estão vendo, eu vou fazer assim, colocar atravessado, ó, prendendo para cá, ó, tá? Fazendo um reforço. Agora eu já viro para o outro lado, venho aqui também, acerto, dou uma apertada na massa, pegar mais um palito, tá? Ó lá, vou pôr transversal, descendo para encaixar na outra placa lá e travar, ó. Então eu tenho uma sustentação nessa placa, ó.
ela já não solta mais, ó, tá? Posso virar ela, mexer, ela vai ficar aqui secando, tá? Apertar um pouquinho mais, chegar aqui mais para perto, ó, vou apertando e acerto aqui. Agora essa parte aqui, vocês não se preocupem não, porque aqui virá uma outra parte que vai tampar e vai reforçar essa emenda, tá? Vamos continuar na outra. Eu consegui já aumentar o tamanho da entrada da frente da lareira, tá? Eu tenho duas partes de 15 centímetros. Com isso aqui eu vou fazer a estrutura da lateral da lareira. Eu vou colar esta placa na outra, e semelhante àquele vídeo da coluna, tá? Olá pessoal, dando continuidade à sequência aqui do preparo da montagem da lareira, eu já preparei esse local aqui para passar a massa corrida em cima dessas placas, tá? Eu preciso que passe para ficar bem lisinho isso aqui, para tirar essa textura de isopor. Então, já passei toda a massa, tá? Tem uma camada generosa, eu vou deixar secar. Eu vou fazer também na outra, tá? Nem vou mostrar porque o passo é o mesmo, o passo a passo é o mesmo, tá bom? Olá pessoal, passando para a próxima etapa. Vocês lembram daquela placa grande que eu falei que emendava duas placas, né? Para ficar mais grosso? Então, eu peguei aqui, ó. Agora eu vou trabalhar com ela, tá? Eu vou trabalhar com ela junto com vocês, tá bom? Para vocês entenderem como é que é feito aqui o passo a passo. Vamos lá? Eu vou passar a massa aqui em cima já direto, né? Em vez de passar por emboiserie por boiserie, eu vou passar já direto aqui em cima, como que eu vou fixar. Então eu já passo a massa, depois eu só encaixo. Fica mais fácil que passar um por um, né? Até porque mela muito, dá muita sujeira, então eu achei mais prático fazer assim. Passa a massa primeiro, depois você vem colando o boiserie. Então, pessoal, lembra aquela parte que eu falei para vocês? Que tinha essas placas, eu colei uma na outra, tá? Essas placas, elas são de 15 centímetros. E aqui eu vou fazer o que? Eu peguei e fiz o que? Vou mostrar para vocês já. Eu colei 3 boiseries, tá? 1, 2, 3. Como é que eu achei o centro? Dessa forma, ó. Eu peguei um boiserie, tá? Coloquei na ponta, certo? Na ponta, eu achei o próximo, e o próximo, e o próximo, e o próximo. Então ficaram 3 boiseries. Agora aqui tem um tamanho específico, tá? Vocês vão medir aqui em cima 15 centímetros de um lado, tá? E desse lado aqui 18 centímetros. Por quê? Porque aqui em cima vai ser a parte, esse lado vai ser a parte de cima e essa parte será a parte de baixo, tá? Porque aqui vai vir uma outra placa que vai ser colada aqui. Então eu já antecipei as duas partes, tá bom? Para vocês entenderem, 18 e 15. O meio, eu vou medir para vocês aqui para vocês saberem quanto de boiserie vai ser a medida. O boiserie ficou com 70 centímetros. Cada boiserie desses aqui ficou com 70 centímetros. Você vai fazer o quê? Então você vai colar essas 3 partes. Entendeu? Lembra que eu passei a massa corrida? Então, eu passei a massa corrida, deixei secar, já lixei, tá? Tá toda lixada, pode ver que tá até branca a mão. E eu vou fazer o que agora aqui? Eu vou colar essa parte nessa lateral. Dando prosseguimento, eu já fiz a colagem, né? Dessas duas partes. Tá aqui, ó. As laterais, tá? Agora eu vou unir as duas bandas, tá? Essas duas bandas aqui, ó. Esta com essa. Eu vou passar a massa no meio, nesses entremeios aqui, ó, tá vendo?
e vou uni-las, tá? Depois que unir com a massa, eu vou passar a fita telada autoadesiva. Ela é uma fita de fibra de vidro e eu vou passar aqui no meio para evitar que tenha rachadura, tá? Então recomendo vocês comprar uma fita que você acha no Mercado Livre. Então vamos dando continuidade aqui. Vou pegar e juntar, tá? Juntar mesmo, com vontade, como se estivesse apertando. Apertei bem, ó, faça aquele movimento para cima e para baixo, tá? Para ela dar aderência. Aperte bem. Agora eu vou naquela ponta. Então vou tirar a medida, ó. Vou pôr bem em cima, né? Encaixo aqui. Vou pegar aqui meu estilete. Vou cortar. Dar um corte aqui. Deixa eu cortar aqui logo, antes de colar. Pronto, ó. Colei um pedaço na medida. Tirei, né? Vou colar agora aqui, ó. Para ajudar. Tá? E agora eu vou pegar um pouquinho da massa e vou passar por cima para ajudar na aderência. Tá? Então o que que eu vou fazer agora? Já passei deste lado. É o mesmo processo que vocês viram fazer lá no muro, quando eu estava fazendo lá aquela parte do muro, o mesmo processo. Só que essa fita telada ela é mais estreitinha. Tá bom? Agora aqui eu vou pegar o palito de dente e vou fazer assim, ó, pra cá e pra cá. Então vou transfixar as placas de um lado da direita para a esquerda. Vou pegar aqui da esquerda para a direita. O que que eu tô fazendo aqui? Tô evitando que a placa ela se movimente, tá? Assim, ó, evito que ela se movimente, ela vai ficar travada. Nós vamos pegar do outro lado aqui também. Vamos travar para cá. Da direita para a esquerda, da esquerda para a direita. E esse palito você pode deixar aí também, já tá com uma trava, fica lá para dentro mesmo. Nem precisa remover, viu? Tá certo? O processo é esse. Aqui eu passo mais um pouquinho de massa. Já fixou bem, já prendeu, né? Tirar a medida. Eu corto sempre um pouquinho menor, porque as pontinhas ficam sempre saindo, ela atrapalha. Aí eu venho aqui com o estilete assim, ó. Com o próprio estilete, já corta, tá? E como ela é uma fita que é colável, ó, ela cola, tá vendo no meu dedo? Aqui, ó, ela cola. Então você já vem aqui em cima, bem no meio da divisa entre uma placa e a outra, e você vem e cola a tela, ó. É lógico que agora tá mole, porque ela tá se movimentando. Mas é só você deixar ela secar, travar com os palitos de dente, que ela vai ficar firme. Vou fazer o seguinte, tá? Daí vocês estão vendo melhor, ó. Eu vou colocar nessa posição, transfixando de um lado para o outro, tá? Assim, ó. Por quê? Evita da placa ficar subindo e descendo. E aqui a mesma coisa, eu acertei ela no mesmo nível aqui em cima e transpasso para lá e para cá, ó. Travei aqui, agora eu vou travar deste lado. Voltei com vocês. Olha, eu cortei duas placas de 15 centímetros, tá? Ela não tem 1 metro, ela tem 90 centímetros, tá? 90 centímetros por 15. Para que essas duas placas? Essas placas vão servir de travamento, tá? Para a parte de baixo e para a parte de cima. Lembra que eu fiz as emendas?
elas ainda estão secando, mas eu já posso adiantar essa parte, ó. Eu vou colocar aqui, então, pessoal, eu vou levar vocês um pouquinho para vocês verem por cima, né? Porque eu fiz muito de longe, tá? Então, o aspecto que vocês vão ver é esse aqui, ó. O que que acontece? Eu coloquei essa travessa, eu colei ela, tá? Aqui desse lado para dar o reforço na placa da emenda aqui do meio, tá? Lá na ponta, vamos lá também. Aqui, ó, eu também coloquei essa placa que é de 15 por 90, né? A medida é 15 por 90 para dar esse reforço para segurar aqui a emenda da placa, né? Lembra que tem uma emenda aqui? Eu passei uma fita telada, ela já está ali, está secando, tá? Então vou mostrar um pouco do alto para vocês terem uma ideia de como está ficando já, né, essa lareira. Então nós vamos usando continuidade, né, daquele nosso trabalho. Lembra as placas de 25 centímetros? 25 centímetros por 1 metro. Então, eu vou usar agora essa placa para fazer esta base, tá? Aqui em cima. Então eu vou precisar fazer um recorte em L, porque essa placa ela vai subir mais um pouco, tá? Então ela vai ficar rente aqui com esta, tá? Rente. Ela vai engrossar mais. Ela tem que ficar na mesma grossura aqui dessa lateral, tá? Tudo isso é reforço da lareira, gente. Precisa, tá? Tô dando uma boa estrutura nela porque ela vai ficar fixa e vai ficar para uso normal, tá? Na sua casa. Vou pegar para vocês como é que eu fiz. Aqui, ó. Eu já dei um corte. Que corte é? Que medida é? Essa medida da lateral aqui, ó. Olha lá o encaixe. Vocês estão vendo o encaixe aqui, ó? Então, é essa medida que eu vou usar. Porque eu preciso disso, tá? Porque ela vai fazer o reforço aqui junto com essa placa que vocês estão vendo aqui agora, tá bom? Então o que que eu já me antecipei? Para a gente não perder tempo, eu já cortei, lógico, daqui para cá. Vamos lá, vamos virar a placa para você entender, ó. Daqui para cá, juntando tudo, de lá para cá vai dar 1,20 m. Eu emendei um pedaço e recortei, fiz esse recorte lateral, ó. Como eu fiz do outro lado, eu fiz o recorte aqui também. Tá? Já dito isso, eu vou fazer essa colagem, tá? Esta colagem toda. Olá, estamos de volta, já fiz a colagem da placa, né? Vocês podem ver que está bem certinho agora aqui, essa parte já está igual. A grossura, a mesma grossura deste lado, deixa mais para lá. A mesma grossura que tem aqui deste lado, ela agora está igual. Então está uniforme, né? Essa parte aqui está toda uniforme, correto? Eu aproveitei, gente, e já passei massa, tá? Passa uma massa corrida em cima para tirar o aspecto de isopor. Por quê? Eu vou adiantar aqui, mas o certo era deixar secar e dar uma lixada, deixar lisinho, que nem eu fiz com esse. Essa parte aqui. Essa parte aqui precisa ter uma parte lisa em cima. Então, o que que eu tenho aqui? Eu tenho esta base com os boiseries, né? Eu preciso dar a sequência para cá. Qual é a minha ideia? Eu quero fazer igual aquelas lareiras americanas, que tem os desenhos aqui, outra aqui, e depois aqui no meio cruza também essas faixas que estão aqui, tá bom? Então, eu vou fazer primeiro o seguinte. O que que eu fiz aqui, ó? Aqui em cima eu vou colocar um boiserie, que vai fazer o contorno dessa parte aqui. Agora o que que eu vou fazer? Eu vou colocar o boiserie para fazer o limite, esse limite, essa margem que vocês vão ver agora como é que vai ficar, ó. Então eu vou vir aqui, tá? Vou colar aqui, deixa eu dar mais uma olhadinha, e trazer no limite, ficou no ângulo, nessa mesma reta aqui, ó. Tá, observe, eu trouxe o boiserie, só que eu vou puxar ele um pouquinho mais para fora, porque eu vou fazer depois o contorno dele saindo aqui. Tá, vocês deixem mais ou menos com 1 centímetro para cá, né? Porque depois vai ter o acabamento na lateral. Então encosta bem aqui, tá? Nessa parte, rente aqui, ó. Então ele vai encostar, vai pegar a linha, vocês estão vendo aqui, ó. Vai vir até aqui. Sempre vocês, porque aqui vocês vão ter, como é que fala? A reta, para ficar certinho, para não ficar torto, para não ficar assim, ó.
Então sigam a reta da placa, tá? E agora eu vou colocar o outro pedaço aqui. Pronto. É só trazer aqui, acertar, arrumar, encaixa certinho esses dois lados aqui, procura nivelar, tá? Feito isso, eu vou continuar. Eu fiz o que aqui, ó? Eu tenho pedacinhos, deixa eu ver se eu aproximo mais para vocês. Eu tenho pedacinhos de boiserie, tá? Eles têm 3 centímetros. A largura do boiserie é como se fosse um quadradinho, 3 centímetros por 3 centímetros. Vou colar os 3, um ao lado do outro, no mesmo alinhamento do boiserie. A diferença vai ser esse aqui que vai fazer o contorno da placa, tá? Então tem que trazer na sequência. Eu vou fazer lá, depois eu venho para cá. Coloca no mesmo alinhamento, aperta bem para lá para ficar bem justo, tá? Para eles ficarem no olhômetro, você tira mais ou menos a ideia de como vai ficar isso, tá bom? Procure sempre deixar ele reto, nivelado, sempre vai, porque o isopor é assim, se você não tomar muito cuidado, ele dá uma entortada, tá? O outro passo é esse aqui, ó. Eu fiz 2 quadrados com as placas de 3 centímetros ou 30 milímetros, né? Que eu vou colocar eles aonde? Eu vou colá-los logo em seguida os 3 pedacinhos do boiserie. Desse lado e do outro lado. Só que eu não vou colar assim o quadrado, tá? Eu vou fazer um quadrado aqui no meio com o estilete. Eu vou medir 1 centímetro, acho que 1 centímetro ou 2, deixa eu dar uma olhadinha aqui para a gente ter uma ideia do que eu estou falando, tá? Eu vou medir, eu acho que 3 vai dar. 3 centímetros de cada lado e vou fazer um quadradinho, um buraquinho no meio, tá? Eu vou fazer um quadradinho, fazer um buraquinho no meio e já volto com vocês para mostrar essa parte para a gente fazer a colagem, ok? Voltando com vocês, já fiz o recorte, tá? Vou tirar para vocês terem uma ideia de como vai ficar, ó. Vou tirar o quadradinho, ficou assim, ó. Pela minha roupa. Vamos passar massa novamente em tudo, tá? Como sempre, passando massa, colando, tá? Porque isso aqui que vai dar aderência no trabalho, tá? Passou massa, já vem, já cola, ó. Então eu vou encostar aqui ao lado dos 3 pedacinhos do boiserie, vou procurar fazer um ângulo reto aqui direitinho, tá? Esse quadradinho ele vai ficar um pouquinho a coisa maior, mas aí vocês centralizam ele direitinho, aperta, tá? Para a massa poder expandir, sair um pouquinho, e vocês com a mão já fazem todo o contorninho, aperta assim com o dedo e ajusta. Tudo aqui é colando, ó. Mais um pouquinho. Vem aqui onde estão os boiseries, os pedacinhos, e você vai colocar de frente assim, ó. Tá? Por quê? Para ficar, porque aqui depois acertei, apertei, colei bem, apertei para baixo. Então agora eu vou fazer o que? Eu vou tirar a medida, tá? Porque eu vou dar continuidade ao boiserie aqui em cima. Voltamos, pessoal. Então agora, lembra que eu te falei para vocês, ó, já fiz a colagem dos boiseries, tá? Dando na sequência, né? E então fez essa moldura que vocês estão vendo aqui, ó, tá? Depois eu vou pegar a câmera e filmar de cima para vocês terem uma ideia. Voltando aqui, virei a câmera para ficar melhor para vocês. Então, aqui são 2 quadradinhos, 15 por 15, né? E eu vou colar aqui na base, entendeu? Porque isso aqui vai fazer o contorno da base da lareira, tá? Então o que eu vou fazer agora é passar a massa, como sempre, e colar. Colar aqui e colar lá. Antes de dar continuidade, eu pus ela em pé aqui, depois de dar uma secada, que eu quero mostrar para vocês como é que ela está ficando de frente. Porque até então vocês só viram ela deitada, né? Ó, eu vou aproximar a câmera de vocês, quero mostrar aqui os detalhes das faixas de boiserie, né? Os quadradinhos que eu coloquei ali. Bom, vão observando como ela já está ficando bonita, está tomando corpo, né? Então eu fiz assim, eu deixei desse jeitinho aí que vocês estão vendo, né? Os detalhes
Agora vocês já estão tendo uma ideia de como está ficando essa lareira, tá? E a gente vai fazer mais coisas nela, mas por enquanto é assim, olha, já coloquei os pezinhos embaixo, como eu tinha falado, né? Aqui em cima os quadradinhos repetindo de novo, tá? Vai valer a pena você acompanhar até o final esse vídeo, porque ela vai ficar top, muito linda, parecendo realmente uma lareira americana. Então aqui já coloquei aquela parte que é 15 por 15, que vocês viram na sequência anterior, né? E agora eu vou colar essa outra base, esse outro pedaço aqui para dar continuidade na moldura, nessa moldura que é a base da coluna, a base da lareira. Aí eu venho com os palitos de dente, travo embaixo, travo em cima, aqui já está feito, tá? Eu vou fazer do outro lado também e depois a gente vê como é que vai ficar. Eu já fiz este lado e fiz o outro, já quero adiantar para vocês, já para passar massa, já passem a massa corrida aqui em cima, já para tirar o aspecto do isopor, tá? Voltamos agora e vamos fazer aquele mesmo processo que vocês viram fazer lá na coluna, tá? Qual é ele? Passar massa corrida com o pincel, tá? Em cima de toda a parte dos boiseries, tá? Como eu estou fazendo aqui agora. É só você ver lá o vídeo da coluna que você vai entender direitinho. Vai passando bem, porque a gente tem que tirar o aspecto de isopor. Então, o pincel ajuda a espalhar bem, dá a massa corrida, você põe um pouquinho de água para ela ficar bem mais mole, né? Fácil de manusear. E você vai passando em todos os cantos, tá? Vou passar o pincel nas laterais aqui também, ó. Todas essas laterais, todos os detalhes da frente da lareira, eu vou passar a massa, tá? Olá, estamos de volta, continuando a nossa gravação aqui da montagem da lareira, tá? Esse aqui é outro passo. Agora eu vou fazer o apoio da parte de trás da lareira, tá? Então o que eu vou fazer aqui? Eu vou colar essa placa de 20 centímetros. A princípio eu ia colar essa placa aqui, ó, na lateralzinha aqui, ó, tá? Ia ficar bem grande, comprido, né? Mas eu resolvi diminuir o tamanho da lareira. Ela vai ficar mais estreita. Eu vou colocar aqui na frente. Até para quê? Sabe por quê? Para tampar aqui essas três partes que nós fizemos, já para ficar escondido e ficar lisinho. Então eu vou passar a massa, tá? Vou colar aqui essa primeira parte da fase da parte traseira, que eu vou ensinar vocês a fazerem toda essa parte de trás, o passo a passo, tá? Bom, agora dando prosseguimento ao que eu vou fazer, eu já virei ela de frente para vocês, o fundo da lareira de frente, né, para vocês. E eu já colei a lateral, é aquela placa de 20 centímetros, tá? Por 1 metro. Colei ela aqui na lateral e colei do outro lado também aqui, ó. Tá? Os dois lados. Agora eu vou colar essa placa de 25 centímetros aqui ao lado do quadrado que eu fiz. Lembra do quadrado aqui que vai ser a frente da lareira, ó. Tá? Então eu vou deixar 3 dedos, 2 dedos da parte do corte para frente, 2 dedos, como vocês estão vendo aqui, tá? Porque essa é a medida da minha tela da TV que eu vou colocar aqui, que vai ser uma tela que vai mostrar a lareira pegando fogo, né? Porque como é um isopor, você não vai pôr nada quente ali, você vai colocar uma tela que depois eu vou mostrar para vocês como é que se faz, tá? Então eu vou colar essa aqui de 25, vou pegar essa aqui de 25, vou passar massa na lateral, tá? Nessa lateral, vou colar desse lado e do outro lado também, tá? Então lá voltamos, eu já colei aqui as outras duas partes de 10 centímetros aqui do lado, né? Fiz uma coluninha aqui entre aquele buraco da lareira, tá? Deixei em torno de 2 dedos afastado do buraco
E eu cortei 3 plaquinhas de 10 centímetros por 68, tá? Por quê? Eu vou fazer ali a base interna aqui da lareira, ó. Vou colocar uma interna, uma na ponta e a outra em cima. Por quê? Porque aqui vai ser o apoio do monitor ou daquilo que você colocar de enfeite dentro da lareira, tá? Aqui vocês podem ver que eu já fiz a base. A base ficou assim, ó. Ela vai servir de apoio para o que você pôr de decoração na lareira depois. Aqui eu vou colocar um monitor, que aí eu ligo, né, e coloco uma lareira aí artificial para quem estiver olhando veja, né, essa lareira, tá, ó. Certo? Aqui eu vou mostrar para vocês como é que eu fiz por cima, esse meio de lado. Então eu coloquei essa placa de 10 centímetros, tá? E essa outra de 20. Então, como vocês podem ver aqui de lado, deixa eu vir pro lado de cá que fica melhor. E aqui do lado eu coloquei mais um pedaço de placa. Ela é de 20 centímetros, tá? Então, como aqui em cima, por aqui em cima vocês veem que tem 3 partes de isopor, eu tampei com ela, tá lá embaixo, porque depois eu vou passar a massa. Isso aqui vai ficar tudo reto, tá? Aqui deu uma diferença nessa parte do boiserie, que eu vou ter que aumentar mais para cá um pouquinho, mas eu fecho aqui do lado. E lá embaixo também, na parte do pé, eu vou acrescentar um pedacinho ali, para depois fazer a curvatura do lado aqui da lareira, tá? Dar o complemento. Então aqui o que aconteceu com a lareira? Ela teve um aumento de mais uma placa aqui de lateral, né? Então ela cresceu mais um pouquinho. Olá, voltamos com vocês agora. E eu tô com uma placa aqui de 75 por 50, tá? 50 por 75. O que eu vou fazer com essa placa? Essa placa aqui, ela vai ser o fundo da lareira. Quando você olha de frente, você vai ver o fundo dela aqui. O que eu vou fazer nessa placa? Tá? A minha cabeça vai ficar um pouquinho cortada, mas é por causa da imagem que eu quero mostrar para vocês aqui. Eu tenho um molde aqui de papelão que eu usei lá quando eu fiz os tijolinhos de isopor na minha sala, tá? Quem já viu o vídeo sabe do que eu estou falando. Se você está vendo pela primeira vez, eu tenho aqui a medida de 6 centímetros por 20 centímetros, tá? Então eu fiz o que? Eu dei uma abauloada aqui na quina para não ficar reto, nos 4 cantos. E aqui agora eu vou começar a fazer o molde do tijolinho em cima do isopor, tá? O que eu vou usar para fazer o molde? Eu uso o ferro de solda. Ferro de solda, eu vou pegar, eu vou fazendo todo o contorno. Então eu faço o que aqui, gente, ó? Eu vou pegar o contorno todinho, o contorno do papelão, né, que é em forma de tijolinho, tá? Faço todo ele em cima do isopor. Aqui é aquela placa de 3 centímetros ou 30 milímetros. Eu já vou deixar mais ou menos 2 dedos da base, porque quando colar lá no fundo, vai colar aqui, tá? Então eu vou mostrar para vocês. Passou uma moto aí, mas não tem problema. Aqui eu vou fazer sequências de moldes, tá? Deixa eu ver quantos moldes vai dar. 1, 2, 3 e um pedacinho. Então a gente começa aqui do canto. Já começa aqui do cantinho. E a gente vai e passa assim, volta assim, ó. O próprio ferro, ele vai derreter o isopor. Eu não vou aprofundar muito, por quê? Porque eu não quero que atravesse lá para o outro lado. Então eu venho com cuidado. Eu vou fazendo todo o contorno. Agora eu vou pegar do lado de cá, já que já fiz aqui. Agora eu venho até aqui e igualo. Vou mostrar para vocês como que ficou o corte. Deixa eu fixar aqui o ferro. Ficou assim, ó. Como vocês podem ver na câmera, tá vendo aqui, ó? Fica desse jeito. Agora eu vou fazer na sequência, um ao lado do outro.
Aí eu faço o que? Eu vou colocar o molde grudado, tá? Ao lado. Eu vou aproveitar esse corte daqui, tá? Eu só vou continuar daqui para cá. Então o corte em si, ele já fica como o começo do tijolinho. E assim vai sucessivamente. Vamos lá, vamos continuando? Então é assim, ó. Eu seguro, já pego no mesmo alinhamento que tem aqui, próximo, igual em cima, igual embaixo, depois eu só venho fazendo junto com o ferro quente, fazendo aqui o recorte do tijolinho de isopor, tá? Vamos ver como é que ficou? Ficou desse jeito aqui, gente, ó. Eu já tenho o segundo tijolinho, tá? Dá pra ver aí? Olha, direitinho, ó. Agora eu vou fazer na sequência até aqui embaixo, tá? Vou fazer mais um, calculando a distância, tá? Vocês tomem cuidado para não fazer o tijolinho assim, tá, gente? Ali eu encosto, calculo aqui a distância embaixo, venho com o ferro quente, procuro aqui direitinho o canto e venho por aqui e simplesmente vou passando o bico do ferro quente e ele vai fazendo todo o contorno do tijolinho, tá? Pronto, terminei esse. Já fiz o terceiro tijolinho. Eu vou fazer sucessivamente isso, tá, gente? Vou terminar essa primeira fileira. Cheguei aqui no canto, ó. Agora, vou terminar essa parte, tá? Se vocês forem usar placas de 3 centímetros, não aprofunda muito não, tá? O ideal seria essa placa até boa, porque você não precisa apertar muito. E eu cheguei ao final da primeira fileira, como vocês estão vendo aí, ó. A primeira fileira de tijolinho tá pronta. Aí eu vou fazer o que agora? Eu vou pegar esse molde e vou colocar no meio, tá? Ó, a primeira faixa ficou, tá? Olha lá, a primeira faixa ficou. Agora a segunda vem no meio, na sequência, vem no meio e depois a outra no meio, nesse meio aqui da junção, tá? Dessa junção aqui, ó, como vocês estão vendo aí. Aí depois eu pego daqui pra cá até o meio e daqui pra cá até o meio, tá bom? Eu vou fazer toda essa placa, tá? Eu vou fazer toda essa placa, depois eu volto para vocês para mostrar. Se você tiver dúvida, dá uma olhadinha lá no meu vídeo do tijolinho da sala que eu fiz, na parede toda da sala da minha casa, a entrada, e vocês vão saber o que eu tô falando, tá bom? Já volto com vocês já já. Então, já voltei, já terminei o trabalho, né? Vou lá aqui levantar para vocês verem como é que ficou a placa, olha. Perfeita, tá? Ficou perfeita, perfeita. Vamos aproximar aqui da câmera. Então esse aqui é o efeito de tijolinho de isopor, que a gente vai colocar no fundo, dentro da lareira no fundo, tá? Quem olhar vai pensar que é uma placa, que é tijolinho verdadeiro, tá bom? Vamos parando por aqui, daqui a pouco eu já volto com vocês com mais outro passo do nosso trabalho. Aqui vocês já estão vendo o detalhe da lareira. Eu já passei nela todo a massa corrida com o pincel, né, nos boiseries. Aí, ó, desde o pezinho aqui eu também já coloquei um boiserie em volta do pezinho da lareira. Toda ela já está passada a massa corrida, tá? Passei todo em volta, tudo, não tem um pedaço que não tenha massa corrida, certo? Eu usei o pincel, impregnei bastante para ela ficar com a textura de gesso. Aí são os detalhes que vocês estão vendo, tá? Aqui, essa parte é o boiserie que eu fiz o contorno da entrada da lareira, na parte de onde vai ficar exposta lá a decoração que você vai colocar. No meu caso, vou pôr uma tela de TV, né? Então, tudo isso aí que vocês estão vendo, gente, ó, já está quase se preparando para fazer. Vou lixar ela toda, fazer toda a parte da lixagem, tá?
e depois eu volto com vocês. Aqui, nessa parte aqui, já é a parte de trás. É os últimos trabalhos que eu estou fazendo na lareira na parte de trás. Essa placa mais larga, ela tem 25 centímetros e eu fiz uma emenda ali, mas é para travar a lareira, né? Porque a frente está pronta, agora eu preciso travar na parte de trás. Ó, por aqui vocês vão ver o ângulo, tá? Então é que essa parte de cima aqui, eu vou colocar um apoio, é aonde vai ser colocada a decoração em cima da lareira, tá? Como eu já tenho uma madeira da outra lareira, eu vou colocar aqui em cima. Mas depois eu vou ensinar vocês a colocarem também o isopor. Ali embaixo tem um detalhe que eu ainda vou fechar essa lateral, tá? Eu vou dar continuidade desse pedacinho aqui até lá embaixo, tá? Para fazer o travamento também da lareira. Vamos virar aqui para trás um pouco. Ali vocês estão vendo os detalhes de como ela já está, né? Aquela base ali, eu fiz para poder apoiar o monitor de TV que eu vou pôr aí, né? Você pode fazer de acordo com a sua TV, o tamanho da sua TV ou daquilo que você vai pretender colocar aí, ou a decoração. Aqui atrás eu vou colocar uma placa de tijolinho que eu já fiz, né? Já mostrei no vídeo anterior, para fechar essa parte do fundo da lareira, tá? E à medida que eu for... Já estou quase terminando, gente. Daqui para frente é só fazer os travamentos na parte de baixo, que eu vou fazer de ponta a ponta, né? E depois vou fazer vou lixar ela toda. Depois vou fazer a pintura dela, né? Porque tem a pintura dela ainda, que eu vou fazer toda ela. E depois, mais para frente, vocês vão ver como é que vai ficar essa lareira. Aqui nessa parte eu já estou mostrando para vocês o que eu fiz, tá? Ela já está finalizada. Eu fiz o travamento aí nessa parte de baixo, ó, nessa faixa mais estreita, tá? Eu fechei de ponta a ponta, fiz a lateral e em cima tem essa placa maior de 25 centímetros também que eu fechei, dei todo o contorno. Esse quadradinho aqui, eu vou colocar uma placa já feita aos tijolinhos de isopor que eu fiz no vídeo anterior que eu mostrei para vocês, tá bom? Vamos dando uma olhada de longe. Agora aqui ela tá pronta já, gente. Já tá lixada, preparada, tá? A placa de tijolinho já está lá dentro, lá no fundo. Deixa eu dar mais uma aproximação aqui para vocês, tá? Essa é uma opção. Se você não for colocar nada, põe a placa de tijolinho. No meu caso, eu vou colocar uma tela de TV aqui dentro, tá? Aparecendo a lareira, tá? Pegando fogo. E eu quero que vocês se preparem porque já vamos mostrar o finalmente desse vídeo, tá? A lareira já está pronta e vamos ao vídeo. Beleza, criatividade e sofisticação, canal Transformando com Isopor, inspirando você a criar também.